Olá pessoal, bem-vindos ao nosso canal Pensamento UFO. Eu sou o Rodrigo e este é o nosso canal sobre ufologia. Pessoal, antes de tudo, eu quero mandar um grande abraço para a Fran e para o Henrique. Eles têm uma barbearia na cidade de Tambaú, interior de São Paulo, chama Barbearia Que Detalhe. A barbearia fica quase em frente aos portões do Clube União da cidade de Tambaú. Então quem quiser cortar o cabelinho, fazer uns detalhes muito legais, tratar o cabelo, vai lá na barbearia Que Detalhe, na cidade de Tambaú, interior de São Paulo, e vocês vão ter os trabalhos profissionais da Fran e do Henrique, grandes amigos que estão seguindo os nossos vídeos, o nosso canal, ok? Grande abraço, Fran e Henrique, da cidade de Tambaú, da barbearia Que Detalhe. Pessoal, este vídeo é um vídeo que recebemos e é o seguinte: é a filmagem de um avião, o avião passa pelo vídeo e ao lado dele um clássico OVNI. Vocês vão ver o formato do OVNI mesmo, acompanhando o avião. Esse vídeo me parece um vídeo antigo. Se, é claro, não for uma montagem, é uma filmagem original de um vídeo antigo. Nós temos que ter muitas ressalvas, um pé atrás, mas, porém, contudo, esse vídeo é muito interessante. Porque, como eu disse para vocês, é um avião que passa e do lado dele tem um objeto voador não identificado, literalmente um disco voador. Então eu vou mostrar para vocês, nós vamos colocar ele duas vezes para vocês analisarem. E a grande pergunta que fica, pessoal, o que vocês acham? Essa é uma filmagem original de um OVNI? Um OVNI sobrevoou e se deslocou ao lado de um avião? Fica a dúvida, vocês assistam esse vídeo, que é muito interessante, e tirem suas conclusões. Quem não se inscreveu, se inscreva no nosso canal, compartilhe com seus amigos, com sua família. E de novo, aquele abraço para vocês, o Henrique e a Fran da Barbearia Que Detalhe, da cidade de Tambaú, interior de São Paulo. Ok, pessoal? Até o próximo vídeo. Valeu!